Ônibus capota e deixa 5 mortos e 17 feridos na rodovia Rio-Santos. O acidente aconteceu por volta das 6h30 da manhã de hoje. Um ônibus fretado que transportava trabalhadores capotou próximo à cidade de Itaguaí, na Baixada Fluminense. Houve um congestionamento de 10 quilômetros. Os feridos foram encaminhados para 3 hospitais da região. Ainda não se sabe o que motivou o acidente. Invasores removidos do terreno da companhia telefônica Oi, em Novo Engenho, no Rio de Janeiro, protestaram pela manhã em frente à sede da prefeitura. Cerca de 300 manifestantes bloquearam o trânsito na região. Houve tumulto e guardas municipais jogaram bombas de gás para dispersar o grupo. Uma pessoa foi detida e uma criança de 5 anos passou mal por causa da fumaça e foi hospitalizada. A vereadora Heloísa Helena, do PSOL, prestou depoimento hoje sobre assalto na casa onde ela mora, em Maceió. 4 homens armados invadiram o local e feriram o filho dela com golpes de tesoura e coronhadas. O rapaz foi socorrido e passa bem. Os criminosos levaram apenas um celular e uma carteira. Até agora, ninguém foi preso. Os trechos alagados da BR-364, entre Rondônia e o Acre, foram liberados para o trânsito de veículos após 2 meses de interdições. No distrito de Jaci-Paraná, em Rondônia, a lâmina de água sobre a pista baixou 66 centímetros. As balsas que operavam na região foram desativadas. A cheia histórica do Rio Madeira deixou 30 mil desabrigados na região metropolitana de Porto Velho.